tem que gravar aqui, tia, daqui de Olha lá, frente. olha lá, olha lá. Muita chuva. Lazinha com padre Olha a como a tinta, Vasco da né? Gama tá toda alagada. Como vocês podem ver. A dificuldade para o veículo passar no trânsito. Aqui com essa água suja. Vai, vai. Usado, pode molhar também. Aí vai lá mesmo. Vai lá. Quem tá saindo com seus guarda-chuva, tá adiantando direito, as pessoas estão saindo pro trabalho, saindo pra escola. Tá tudo molhado. Aí. Apesar de que estão de férias, né, os estudantes, mas para as pessoas que querem locomover devido a algumas atividades.